Olá, família Canaã mais apaixonada por carro do planeta. Seja bem-vindo, viu? Isso é muito bom ter vocês com a gente aqui. Galera, estamos aqui fazendo uma higienização completa num Corsa. Tá bem sujo. E a gente vai fazer uma limpeza de teto. A gente já fez uma filmagem do lado de lá, mas ficou muito, muito escuro. Agora tá do lado de cá para ver se pega melhor. Eu até apaguei o vídeo, né? Porque é bem simples, aqui é tudo caseiro, minha esposa filma, eu filmo, mas tem que ficar de uma maneira que vocês possam ter uma visão boa, né? Por quê, galera? Porque eu faço bastante esses vídeos assim, porque igual eu estava comentando aqui agora há pouco, a estética automotiva é muito nova, né, cara? Eu escuto gente falando, trabalho com estética automotiva faz 25 anos, 30 anos. Mas a estética automotiva começou mesmo a ser falada aí no Brasil uns 10 anos para cá, né? Na minha cidade faz uns 5 anos. A estética automotiva mesmo, o trabalho detalhado. Perdão. Trabalho de detalhamento. E aí, quando eu comecei, eu sofria muito por falta de informações, né? E a gente fez algumas coisas, às vezes acertava, outros errava, né? Então a gente, quando a gente o Manuel, fica quietinho, meu filho tá aqui agora, pra você ver como é que é caseiro, né? Quando a gente descobre algo que vai facilitar, a gente quer compartilhar, tá bom? Peguei até uma lanterna de inspeção aqui para ajudar na iluminação, mas não deu certo não. Manuel, fica quietinho, fica. E aí, o que que acontece, galera? Aí, ó, meu filho dando trabalho aqui, pra você ver como é que é o negócio. Aí, galera, olha como que tá sujo. Então a gente vai fazer uma limpeza de teto. Manuel, não mexe. A gente tá aqui com um Sintra. Não é o Sintra Fest, o Sintra novo. É o outro Sintra, mas ele limpa também, né? Que melhorou, o Paulo Davon disse que melhorou o outro Sintra agora. Ele é bactericida também. Bactericida. Mata as bactérias. E esse ainda não, mas ele limpa, ele tem uma limpeza, um poder de limpeza bem legal. A gente preparou 1 para 10, o certo seria 1 para 20, mas está bem sujo. E como a gente vai usar um purificador, não vou usar o purificador de pressão, porque é no teto, eu gosto de usar, quando é no teto, esses aqui, ó. Tá bom? Tem um de e tem um de água aqui, ó. Porque eu já jogo direto, é muito mais fácil, para mim, eu acho, né? Então a gente colocou 1 para 10. O que seria 1 para 10? É bem simples, galera. Eu demorei para entender isso. Mas é simples. 1 para 10, 1 para 20, 1 para 50. É uma medida de Sintra para 10 de água. Então, estou aqui, ó. 100 ml para 10 de água. Seria 100 para 1.000 ml de água. E o que eu fiz? Como é até 900, coloquei 100 e ficou 800. Aí eu subi até aqui em cima para dar os 1.000, tá? 1 para 10, tá bom? Um purificador com água e 3 franelas de microfibra de limpeza. Uma que eu tava limpando ali, ele já tá úmida, tá bom? Franela úmida. A outra, uma você vai separar, que tá bem suja já. Uma você vai separar somente pro Sintra, tá bom, galera? Somente pro Sintra. E eu uso outra seca, que é para dar o acabamento. Galera, não tô de luva, porque o Vagnão grava sem luva, o Paulo da Vondes grava sem luva. Por favor, não critique eu que eu tô sem luva e sem óculos, tá bom? Tô criando conteúdo para vocês aqui, ó. Tô até numa posição meio aqui complicada, mas eu quero mostrar para vocês, veja só. Vou fazer a aplicação no pincel, mas eu vou fazer uma pequena parte aqui. Eu vou aplicar aqui, ó. Vou fazer um pedacinho só, senão fica muito grande. E vou fazer a esfregação agora. O que é legal do Sintra é que ele faz uma espuma, galera. Olha, você. Eu não vou passar a fita porque não adianta, vai desgrudar. Olha aqui o cardo correndo, ó. Olha como tá sujo. Olha só a sujeira, galera. Vamos aproveitar, tá vendo o cardo aqui? Vou fazer um pedacinho nesse braço aqui já, ó. Tá bem encardido.
fazer só um pedacinho também. Aproveitar e fazer a esfregação aqui. Mas o nosso foco é aqui, ó. Tá bem encardido, hein, galera? Bem encardido. Agora eu só põe no pincel, tá? Eu fui uma vez só ali, mas vou fazer um pequeno pedaço mesmo aqui, ó. Vou fazer até aqui. Vou fazer até aqui, ó. Pra ter a noção, né? Rapaz, tá sujo. Galera do céu, tá sujo, Estela. Você fazendo os movimentos circulares é melhor, tá, galera? Né? Você fazendo esse movimento aqui, ó. Vou com a mão esquerda mesmo. Ó, tá bom? Porque hoje a galera estão deixando os APC direto de lado e tá usando o Sintra. Ele é melhor do que um APC. Como assim, Bajá? Pô, é um bactericida. Ele é. Ele, além dele limpar, ele promove a limpeza, mas ele também mata as bactérias. E ela é muito mais completa. Bom, vamos estar assistindo aí, ó, a live no Paulo Davonics. Super live. Muita informação. Ó, esse aqui, ó, olha a sujeira. Somente eu limpei do lado de lá, ficou limpinho, galera. Pena que não dá pra mostrar. Somente para tirar. Esse aqui é só do cinto. Bom, rapaz, olha a sujeira. Agora a gente vai ter, ó, vou até virar aqui. Vou até virar porque, galera, isso aqui, o serviço da gente, é um serviço detalhado. Então você tem que ter paciência. Agora eu vou pegar o úmido, que eu vou fazer o enxágue, ó. Já tá úmido, eu nem vou borrificar aqui. Se não tiver, você joga um pouquinho d'água aqui na flanela, faz o enxágue, tá bom? Ó, que conteúdo pra vocês, galera. Essa é a minha paixão. Vendo que eu sou pobrezinho, pequenininho, né? Por enquanto a gente é pequeno, mas todo pequeno um dia, todo grande um dia foi pequeno, né? Agora eu pego uma. Meu sonho é ter um puta no estúdio só pra fazer live pros caras, pra ajudar. Aqui é o seco agora, ó. A gente vai fazer o acabamento agora, ó. Que legal, cara. Oxi. Aí, ó. Ainda sai sujeira ainda. Tá dando pra ver? Vocês viram a diferença, galera? Daqui, daqui, daqui. Com esse pedaço aqui, ó. Vem em minha câmera. Minha câmera é minha esposa. É, galera. A gente aqui é bem humilde, cara. Mas você viu o poder de limpeza do cinto. É 1 para 20, coloquei 1 para 10, porque o teto tá muito sujo. Aí, nos bancos, a gente vai usar o sistema VSC, da Vonix, né? Que é o Bactran e todo esse inatizante, né? Aqueles, os três. Que além dele fazer a limpeza, ele vai matar todas as bactérias. Então, eu vou fazer só uma higienização. A gente vai fazer uma descontaminação do carro com o produto VSC, mas no teto eu tô usando o Sintra. Eu amo esse Sintra. O desconto ficou melhor. Eu já amo esse, cara, ó. Cheirinho dele é caramba, velho. Ele tem um cheirinho muito gostoso, um cheirinho de carro novo. Ele já limpa, imagina o outro. O Paulo Davonics que é campeão, mano. Então tá aí, galera. Essa é a nossa dica aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. 3 flanelas, 2 purificador, 1 pincel de detalhe. Tá bom, Manuel? E aí, o irmão fica gritando ali. Tem o Vagnão Estraga Life. O Vagnão Estraga. Aqui tem o Emanuel, meu filho, Estraga Life também. Life não, Estraga Vídeo, né? Então, galera, ó, como que ficou limpo. Ó, filma aqui, amor, ó. Olha como que ficou limpo. Olha esse resultado, galera. Olha aqui o plástico também, ó. Ó, olha aqui embaixo como que tá sujo. Ó, correu o cardo aqui, ó. E olha aqui como ficou. Aspecto de novo. De novo, ó. E olha só. Galera, vai ficar top esse carro. Esse carro é de um amigo meu, tá bom? Que acabou de chegar do Japão. Ele comprou esse carro aqui. Tá bem sujo. Ele quer dar um talento. Então a gente vai fazer inteiro. Motor,
para fazer, aplicar o coating nos vidros, verniz de motor, lavagem de caixa de roda, higienização completa por dentro, polimento técnico, depois a gente vai mostrar para vocês. Tem bastante conteúdo nesse carro aqui, galera. A gente vai fazer bastante conteúdo aí para vocês aí, tá bom? Para ajudar, tá bom, galera? É bem simples o canal, minha esposa que filma, a gente não tem todas aquelas parafernália que os caras têm lá. Aliás, nem eles têm, né? Eles nem usam também. Faz no celular, o Paulo Davonis, Vagnão também faz no celular. Tá bom, galera? Então é isso aí, cara. Espero que vocês tenham gostado da dica aí. Compartilhe o vídeo aí com um amigo de vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like, galera. Porque, cara, a gente começou agora mesmo. A gente tem um canal faz tempo, mas postar vídeo começamos faz pouco tempo aí, alguns meses. E a gente tem um intuito aí, cara, de ganhar mais seguidores aí que precisa ser ajudado, né, mano? Porque quando eu comecei, como eu disse pra vocês, era muito escasso, não tinha muita informação, daí eu fui descobrindo, né? Eu acompanhei grandes detalhes aí, detailer, né, que eles falam, né? Pra mim é detalhe. Que os caras hoje estão lá em cima aí, os caras têm milhões de seguidores, mas eu comecei a seguir os caras estavam no começo, fazia vídeo que nem eu no celular. Hoje os caras têm até escola, mano. O que eu quero dizer com isso? Quero dizer com isso que nunca é tarde para alcançar seu sonho e todo grande, um dia ele foi pequeno, ele já não nasceu grande. Você não nasce grande, você nasce bebê, que é dependente da sua mãe, depois você aprende a gatinhar, depois a dar gugu, depois você aprende a andar e depois aprende a falar, e assim é a nossa vida, tá bom? A gente é pequeno aqui, estamos gatinhando, mas com a ajuda de vocês, a nossa simplicidade, a ajuda de vocês e a força de Deus, eu tenho certeza que um dia nós vamos chegar lá também. Nós temos fé e nós temos esperança, isso nunca morre. Então, para cima aí, porque quem fica parado não constrói a história, conto com vocês aí, é nós, estamos juntos.